Após quase 30 dias internado no Hospital Nossa Senhora da Conceição, Oscar Vitor das Neves, de 71 anos, não resistiu às complicações da Covid-19 e faleceu na tarde dessa segunda-feira. Ele era morador de Gravatal e estava internado no hospital em Tubarão desde o dia 5 de abril. Já no dia 6, precisou ser levado para a UTI da instituição. A confirmação de Covid-19 foi dada no dia 17 de abril. Segundo informações do boletim do Hospital Nossa Senhora da Conceição, ele possuía comorbidades. Este é o primeiro óbito registrado em Gravatal e o oitavo na região. Gravatal é uma das cinco cidades da Amurel com o maior número de casos. Braço do Norte tem 125, Tubarão, 81 casos, Gravatal tem 33 confirmados e São Ludigério e Imbituba possuem 26 casos cada. Todas essas confirmações foram dadas nos últimos boletins divulgados pelas secretarias de saúde dos municípios. Maria Júlia Goulart, para o Câmera Aberta.